Maria. Começa a rezar agora, hein? Meu Deus do céu. O Mundrongo aqui não sobe não, hein? Sobe. Olha a cueca, o que tá acontecendo? Pedro, não vou tirar daqui, muita gente vai passar por cima dele. Tá bom assim? Nossa! Nossa! Subi em pé ainda, hein? Vai, ursinho! Ó, meu camelback é eu! Pegou no pulo, hein? Bonito foi, hein, mano? É. Parecia o Pastrana, você viu? Ali. Acho que não, né? É. Parte 1. Você vai subir aqui, ó. Ó, 5,5. Thank you.
Chega em... Eita, galera! Viu, Coelho? Tá vendo como faz? Não acaba, senão fica mesmo. Ah, que isso? Pedra sabão aí. Ih, Marcelão roiou. Tornadão vai vir voando baixo agora. Marcelinho! É roiadas na certeza! O camp. Ô Coelho, valeu, cara. Quer subir ou quer voltar? Não vai pegar.